Malo je tamo sporo to bilo, Kabore je onda otklonio opasnost pa se fino tu s loptom okrenuo Tomas Dabo, da je na stranu za Mamadou Kan. Dabo, sami igrač koji je ušao prije nekoliko... Côté gabonais, ce qui permet chaque fois aux Guinéens de repartir, de se dégager là de leur pression et de garder le ballon dans le camp des Gabonais. Soares. Jogos em Alvalade. Esta é a primeira vez que se defrontam numa partida que não é a contar para o campeonato, é para outra competição, na circunstância a Taça da Liga. Mantém-se um 0-0. Nuno Valente e o corte de Marcelo. Mauro, Rafa. Abrindo para Marcelo, dá boa no corte. Mas o Luca continua à procura do momento em que possa entrar nas costas dos laterais do Braga. Zequinha. Atenção a Dabo. Bem jogado. Lançamento de Dabo, corte. Central espanhol de apenas 21 anos faz dupla com GG. Tenta trabalhar a sua forma de chegar à frente da equipa da Europa. Atenção a Roberto. Ele tentou de Léo a evitar o gol do empate. É, e há pouca jogada que referimos, que o Roberto deveria ter orientado a bola e recepcionado para a baliza, mantém-se. Mas aquele espaço agora está completamente... desastrado. Sim, acontece. Isso acontece, como disse o Alexandre, poderia ser de facto um tónico para, em termos anímicos, mexer com a equipa. Já o tínhamos referido, não que o Portimonense possa perder, porque... completamente um resultado em aberto, como é o ganhar ou o empatar, mas mesmo perdendo acaba por ter vantagem não só direta sobre o Arouca, como discutir ainda. Corte de Brian Ruiz, William Carvalho, tentava colocar em Teo Guterres, ganha Tomás Dabo. Nuno Valente, passe do Nuno Valente para Zequinha. Dabo, evita Brian Ruiz. Naldo na recuperação. Aproxima-se agora Nuno Valente. Sim, não é uma equipa, a equipa do Braga não é uma equipa que pressiona quando não tem a bola. Prefere esperar, colocar-se bem para interceptar as linhas de passe. Basicamente mantém-se presos um ao outro. E não, ninguém mais fez movimento de aproximação. Tá bom. Vai sobre ele agora André Claro. A bola acaba por ultrapassar a linha lateral. Considerando o árbitro, falta de André Claro. Toca agora. Tá bom. Arranca da bola. Tenta sair a abordagem à baliza. Esteticamente a abordagem não é... do Arouca, o que rendeu mais pontos, menos derrotas, percentualmente. A equipa tem duas vitórias neste espaço e tem três empates consecutivos. Os três últimos jogos terminaram empatados, os três últimos jogos do Arouca. Ou seja, os jogadores vão trocando. Com certeza que agora, Nuri Fortuna, que ainda não tinha encontrado Piorro pela frente, cria-lhe uma certa surpresa porque... Brandão. Piorro. Tomás dá boa, a bola não saiu. Erivaldo. Olha o outro lado para fazer sair o jogo do Braga. Tomás. Boa tentativa de chegar a Edinho. Reagiu João Real. Corte de Marcelo depois. É natural no futebol. Tomás tem corredor para avançar. Agora já vigiado por Baiano. Por Marcelo, melhor. E acaba mesmo por ceder. Agora, uma bola para a frente de Ubay para Dabo. Bem, Dabo agora a sair na velocidade, a ultrapassar Hernani. Pois tentava mais uma pinta. Terceiro passe para Seba. Corte de Aderlan Santos para Dabo. Ainda pressiona Seba. Dabo controlar. Seba a manter-se nas. Passa aqui o lateral esquerdo. Dabo entrar em simulações numa zona interdita.